Aê, PH do primeiro. Bota pra gravar aí, porra. Que essa daqui é baseada em fatos reais. Eu já sei o que tu quer, não paga. De boba mulher, quer roupa de luxo, quer tocar minha XR, é, quer pegar meu radinho, tirar foto com a minha glocada, quer ser fiel de patrão, primeira dama, tá quebrado o silicone. Pode agenda que eu vou bancar o iPhone 13 Pro Max, eu vou te dar. Só tu me mamar, fazer tudinho que o pai manda, tem que se comportar. Ô mulher, não pode vacilar, e quando ela passar, ninguém olha e ninguém mexe. Sabe quem tá passando? É a mulher do chefe, ela veio do condomínio, por isso ninguém conhece. Trouxe ela pra favela, Patricinha do Belvi. Quando ela passar, ninguém olha e ninguém mexe. Sabe quem tá passando? É a mulher do chefe, ela veio do condomínio, por isso ninguém conhece. Sabe quem tá passando? É a mulher do chefe. Mas infelizmente eu sou pitbullzão, e não consegui entregar meu coração. Amelei contigo, eu sei que não tem perdão. Esse é o ponto final da nossa relação. Agora ela explana que eu não valho nada. Tá de fofoquinha com as amiguinha errada. Você vira as costas, elas vêm pra minha casa. Por esse motivo que eu voltei pra revoada. Cheio de novinha safada, balançando a rapa. Só de lingerie me instigando na minha sala. Cheio de novinha safada, balançando a rapa. Só de lingerie me instigando na minha sala. Só de lingerie me instigando na minha sala. Caralho, na minha sala.